Oi, gente. Oi, também. Oi também. Bom, pessoal, nós estamos mudando de casa depois de ficar um ano nessa casa. É, nós fizemos vários vídeos mostrando como é que foi o desenvolvimento da horta, que vai ser o foco desse vídeo, né? Então agora nós vamos tentar transferir a horta para a casa nova, né? Nós estamos mudando de casa porque o acesso aqui era muito difícil. Nós vamos para uma casa que é um pouco mais fácil de chegar, né? É, nós pegamos várias estações aqui. E aí, quando chegou a época de muita chuva, ficou muito difícil. Chico, como é muito bom na direção, para ele ficou mais tranquilo. Mas para mim, eu cheguei a atolar, tiveram que me ajudar, então ficou bem difícil para eu vir sozinha. É, e por isso a gente está mudando. Mas uma última vez agora, o Chico também quase que derrapou, quase que atolou aqui. Então ficou difícil para ele também. Bom, mas é, eu tenho a manha, né? É, qualquer coisa eu deixo o carro lá embaixo e subo a pé, também não tem esse problema. Bom, mas o foco é, hoje é a horta, né? Nós vamos falar desde o começo, né? Essa horta a gente já sabia que não ia passar o tempo todo aqui. Então a gente escolheu algumas plantas que não precisa de muito cuidado, né? Quais são? Serralha, aquela serralha que você planta e não precisa cuidar. Tem a taioba, tem a bertalha, a gente plantou um guandu ali atrás. O chuchu dá praticamente sozinho. Aí tem toda a espécie de chá, toda a variedade de chá e de temperos, né? Que tem o alecrim, que tem o manjericão, vários tipos de manjericão. A gente plantou alguns tipos de pimenta também. Tem a ora-pro-nóbis, que eu esqueci dela, é super importante. A ora-pro-nóbis ela dá praticamente sem cuidado nenhum, né? E bom, a gente escolheu essas plantas e no meio delas a gente acabou plantando alguns tomateiros, alguns pés de alface, algum pé de berinjela, pimentão, conforme a estação, né? E tem até abóbora aqui que deu, né? Agora a gente vai mostrar, eu vou pegar as cenas das abóboras, mas o que eu quero mostrar para vocês agora é o seguinte. O que nós estamos fazendo hoje? Hoje é o primeiro dia que nós vamos na casa nova. Eles ainda não terminaram totalmente lá, mas eu quero levar algumas plantas já. E em levando essas plantas, eu quero mostrar para vocês como eu transporto essas plantas, né? Porque tem algumas que dá dó de deixar aqui. E dá para transportar, né? Então eu vou levar. Outras eu vou deixar para o Gilson, que é o dono da casa aqui, que nos recebeu super legal. Ele foi uma pessoa muito bacana. E até eu perguntei para ele, né, Gil, você vai cortar as plantas que dói, não sei o quê. Ele falou assim, não, deixa as plantas aí, porque parece que ele assistindo os vídeos, ele começou a perceber que dava para comer um monte de coisa que ele nem sabia, né? É, e ele mesmo pediu para deixar a Ele horta, pediu né? para Ele deixar. curtiu. E ele vai morar, ele vai usar a Ele vai casa, usar a né? Ele não vai casa. realugar, ele vai curtir a casa agora porque ele aposentou. Isso, Gilson, muito obrigado. A gente foi muito feliz nessa casa, tá Ô, oh, sendo. gratidão. Porque nós não saímos ainda, a sua energia eu tenho certeza que fez diferença aqui pra gente ficar bem nessa casa. Essa casa é um paraíso, é A maravilhosa. gente está deixando também nossa energia amorosa aqui pra você. Obrigado, viu? Ficamos muito felizes aqui. Bom, então, para ser práticos, né? Vamos, agora eu vou arrancar um pé de alguma planta ali que eu não sei bem se vai ser um anis ou um tipo de alfavaca, né? Pra vocês verem como é que eu fiz. Eu já arranquei. Vou filmar para vocês verem lá. Eu já arranquei algumas. Vamos começar a filmar? Não volta aqui agora. Não, não volta não. Tá. Então, gente, olha, eu na verdade, eu já fui na casa nova e não me lembro muito bem o que tinha lá. Então eu vou levar alguma coisa e hoje eu vou observar melhor o que que tem, porque sempre tem, é lugar que já foi moradia de pessoas. Sempre tem alguma coisa que a pessoa plantou e que está lá, né? Que a gente pode aproveitar. Mas eu não me lembro de ter visto, por exemplo, esse alfavaca aqui, que é a alfavaca roxa, né? Que olha assim, olha o que que eu fiz. Eu peguei ela e arranquei com o torrão, tá vendo, gente? Então eu peguei uma cavadeira, cavei em volta, fiz um negócio redondo, depois eu fui com a pá e tirei a muda inteira. Eu espero que ela não vá sofrer. A erva cidreira ou capim-limão, com capim-santo, como alguns chamam, né? Eu também cavei, assim eu não consegui tirar inteira a raiz, mas isso aqui é muito forte. Para a gente transplantar, a gente corta aqui, que ela vai sair melhor. Não deixa essas folhas velhas, tá? E também peguei um tipo de hortelã, porque hortelã tem uns 20 tipos, eu não sei quantos tem, mas tem muitos. E esse hortelã já tinha aqui nessa casa, eu vou levar para outra, porque eu não sei se tem lá.
Além do hortelã, eu vou levar o poejo, que também é uma coisa que eu gosto muito, né? Porque ele é um hortelã que tem um cheiro muito forte, muito pungente. E vou levar também essa planta aqui, que é a bertalha. Eu nunca transplantei uma bertalha, mas eu acho que ela vai dar certo. Essa bertalha aqui, ela acabou trepando no barranco e a gente comeu muitas vezes ela. Eu acabei não mostrando nenhuma receita com ela. Vamos ver como é que ela vai se comportar lá. Eu acho que ela pega até de galho, então se eu levar essa raiz assim, ela vai gostar. E aqui o copo de leite, que é uma flor que eu não sei se dá em todo lugar do Brasil, mas ela é uma flor muito bonita. Ela tem um copo assim que tem um pendão, um pino central amarelo. Ela é branca com pino central amarelo. Eu vou levar porque aqui é a região dela mesmo, tá? Então, gente, agora eu vou tirar uma muda para vocês verem como é que eu faço. Aí, essa muda é igual para todas, né? As plantas que tem terrão, né? Que tem terrão, não. Tem algumas plantas que não pode, você não pode tirar toda a raiz da terra, senão ela não vai. O hortelã, por exemplo, pode. Ele aguenta. Se você tirar um galinho dele e plantar, ele vai. Mas tem plantas que não, que vão sofrer demais ou talvez vão até morrer se você não fizer desse jeito que eu estou fazendo, tá? Então, eu vou mostrar ali uma planta. Então, gente, isso aqui é um tipo de alfavaca, mas que ela tem o um cheiro de anis, um cheiro bem gostoso de anis, Um ó. chá. Tá? Ai, que delícia. Então, quando eu faço o meu chá para antiverme, eu acabo usando essa planta. Nossa, na broa de milho. É o cheiro de broa de milho. Então, se eu arrancar essa planta aqui, ó, vamos fazer espaço para ela aqui. Então, gente, o que eu estou fazendo, ó, eu estou cortando um anel aqui em volta para tentar tirar um terrão dela. Não tá muito fácil porque ela tá bem. Então, agora eu estou fazendo um anel aqui em volta para ver se eu tiro um torrão. Mas ela tá muito grudada aqui na seca, tá vendo? Eu não sei se eu vou conseguir. Enfiar a pala no canto. É. Ó. Vamos ver se sai. Acho que não deu, não. Se enfiar o facão aí primeiro. Talvez. Pode ser. O barulho deu. Aí, gente. Pelo menos saiu um torrãozinho aqui junto. Junto com a raiz. Vamos tentar. Esse galho quebrou, a gente tira. E parece que lá a terra é muito boa, né, amor? Isso, então, a terra é muito boa lá, então eu não estou levando nem esterco. Eu vou plantar num lugar que já tinha horta lá. Aí o que que eu faço? Eu coloco dentro de um recipiente e o certo é ela colocar um pouco de terra aqui agora para segurar, para ele não mexer durante a viagem, porque o lugar que nós vamos lá é bem acidentado. Gente, agora então nós vamos lá para casa nova. E se tiver aberta, a gente vai mostrar a casa para vocês também. Senão a gente mostra só por fora, tá? Vamos lá? Eu vou só pegar um lencinho que eu quero pôr no negócio lá. Só quero levar um lenço. Ah, peraí, não. Tem mais coisa para mostrar para vocês. Eu não sei nem onde tá meu óculos, deve ter caído aí. É, caiu lá. Eu vou ter que achar. Não, pode deixar, eu procuro. Que é o meu? Não. Seguinte, gente. Eu peguei algumas sementes de bertalha. Se por acaso não der certo aquele pé que eu estou levando, pelo menos essas sementinhas aqui vão brotar, eu tenho certeza. Porque da outra vez eu também peguei semente assim, ela não está seca ainda. Ó, ela tá, ó, cor de vinho, tá vendo? Dá pra ver? E ela brota desse jeito mesmo, tá, gente? Então, eu vou levar isso e tem mais uma coisa aqui. Meu bolso tem tudo aqui dentro. Estou levando também que eu consegui achar um chuchu do aro, o maxixe do reino. Ele tem três sementinhas aqui dentro. Eu vou tentar plantar. Porque o maxixe eu acho que não adianta eu levar o torrão dele, eu acho que ele não vai sobreviver. Eu posso tentar fazer isso depois. Mas eu já vou plantar três sementinhas de maxixe do reino, que eu espero daqui a alguns meses ter para comer lá também. Tá bom, gente? Então, até lá. Pronto, gente, chegamos na casa nova.
Ela tá um pouco bagunçada ainda, que o seu Carlinho tá dando uma finalização, é. Aí, seu Carlinho, quando que nós vai poder mudar aqui na casa nova? A partir de amanhã já tá pronto. A partir de amanhã? Oh, mas o cimento vai estar seco amanhã já? Então tá bom, gente, o seu Carlinho é o proprietário da casa, nos recebeu super bem, morador aqui da região, né? Do Bug, aqui em São Francisco Xavier. Faz quantos anos que o senhor mora aqui nessa região, seu Carlinho? 27 anos já. Ah, é porque o senhor veio de Minas, né? De Minas. Sapucaí Mirim? Sapucaí Mirim. Legal. Esse lado aqui é melhor? Eu achei. Achou? É. Mas também achou a esposa aqui, né? Oi! Não, primeiro achei ela, mas depois vim. Mas depois então, primeiro achou ela, mas depois vim, é isso aí. Ô, seu Carlinho, então nós vamos começar a plantar umas plantas aí, depois nós vamos mostrar a casa também, tá bom? Tudo bem. Só fica à vontade. Obrigado. De nada. Ó, aqui tem uma garagem legal pra nós guardar o carro, pro carro não ficar no tempo. E também é churrasqueira, né, amor? Ah, é. Churrasqueira pra mim é uma coisa que não existe muito, mas... legal que eu sou gaúcha e eu gosto de churrasco. É. Legal. Lavanderia. Bom, depois a gente vai mostrar a casa. Depois a gente mostra. Depois vamos botar as plantas primeiro no lugar. O outro já trouxemos pra cá, não? Amor, a goiaba tá tão alta, tem que ter uma escada pra gente pegar a goiaba. É, porque as baixas já pegaram, né? Olha lá de cima, tão lindas. É. Então... vai ser aqui? Bom, gente, aqui só pra vocês verem um pouquinho da vista da casa. Tô louca pra descer ali, amor, naquele passo. Depois a gente desce lá. Aqui, gente. Aqui tem uma vista que é da janela do nosso quarto, gente. Olha que gostoso. Ali onde vocês veem lá no fundo é a pedra do Queixo Danta. É essa vistinha que a gente vai ter de manhã quando a gente acordar. Nossa goiabeira, se a gente laçar, a gente pega goiaba para comer de manhã. É. Ah, mas dá para subir lá. Tem uma goiaba boa ainda lá. A gente come ainda. Legal. Olha lá, Luiz, as goiaba branca, né? Bom, gente, é o seguinte, aqui já foi horta, ó. Como eu falei pra vocês, né? É, aqui já foi horta, então a terra é boa. Tá vendo? Já tem até os canteiros já formados. Então nessa terra, assim, aparentemente eu não tenho que colocar nada, né? Esses lixos que vocês estão vendo aí, o seu Carlinho disse que vai tirar depois. Aí são os nossos companheiros, é os carros que vão passar toda hora na estrada. É, então, eu vou mostrar pra vocês o que que tem aqui. Aqui já tem arruda, aqui já tem dália, aqui já tem um pé de giló, e ali tem um pé de pimenta cambuci, e aqui tem um pé de yacon. Quem não conhece yacon, é aquela batata que é doce, parece pera quando come. Depois é bom pra diabético? Ah, eles falam que é bom pra diabético porque é uma fruta que diabético pode comer sem problema, né? Não, mas já ouvi falar que é porque é bom mesmo, que baixa o nível sei, de glicemia. Isso eu já não sei. É, também não sei. Então aqui tem uma goiabeirazinha e aqui tem, acho que isso aqui é manjerona. Manjerona, mais yacon. E ali embaixo eu tô vendo que tem um pouco de inhame, que é aquele inhame vermelho que eu não tinha visto que tem, que aqui também tem. Então quer dizer que inhame a gente já vai ter. Tem uns pés de abóbora que eu pedi pro seu Carlinho não cortar, deixa lá porque a gente come brotos de abóbora, é capaz ainda de sair alguma abobrinha. Ali era um chiqueiro dele, aqui era um galinheiro que ele vai deixar, tá vazio, abandonado, né? E a área aqui tem mais ou menos, eu acho que é capaz de ter uma quarta de alqueire aqui. Não sei, depois eu tenho que perguntar para ele quanto que tem de área aqui pra gente saber. Bom, gente, agora eu tenho que escolher aonde que eu vou plantar isso, né? Porque na horta eu já fico com dó de colocar, porque vai tomar espaço. Ah, mas eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou plantar aqui na beirinha da horta, tá vendo, gente? Aqui, daqui para baixo, essa parte, ó, essa parte que fica na beira da horta, tá? Então nós vamos fazer uns buracos aqui e plantar essas mudas. Eu filmo daqui? É, que não é tão perto da cozinha igual eu gostaria, mas tá bom. A cozinha aqui, ela tem que dar uma, a gente tem que dar uma volta pra sair. Mas ela... ali, ó, também tem um espaço que você pode plantar. Aonde? Coisas. Aqui. Vamos ver. Aqui. Ali, né? É. É, naquela descidinha. Ali fica mais perto pra você pegar... Mas eu posso ver, eu vou dar umas cavucadas aí, aí eu vejo. Você segura a cama aqui pra mim? Claro. Eu seguro aí mesmo? É. Tá.
Eu acho que essa terra aqui é ruim. Ó, aqui já tem um pé de açafrão, ó. Vamos ver, talvez não seja tão ruim assim. É, ela é ruim, ó. Isso aqui é terra vermelha de aterro. Eles devem ter empurrado a terra pra cá, ela não é boa. Então, o que eu vou fazer aqui é fazer uns buracos e depois eu encho eles de matéria orgânica, porque ainda não tá legal essa terra. Essa terra tá bem fraquinha. É tratar, então, mas aqui é um lugar legal, porque fica mais perto da cozinha que tá atrás de você aí, né? Legal? Uhum. Um outro lugar pode ser ali, ó. Vamos dar um chego ali. Olha lá. Por aqui mesmo? É. Vai por aí, você. Gente, eu tô aqui em cima. Olha. O Chico tá ali embaixo. É que aqui é meio sombra, né? Eu não sei todos os horários do dia. Legal aí também, hein? É. É, mas aqui tem o pé de abacate, eu não sei. Ali pra lá, eu acho que dá pra gente plantar. Ali pra aquela região, depois eu vou ver. Eu vou... Ó, gente, é o seguinte. Eu tenho que ir no garantido agora, porque como eu não vou ficar aqui, eu vou jogar uma aguinha, vou largar a planta, né? Então eu tenho que ir naquilo que tá certo. Tá certo, e é ali mesmo. É o lugar que tá mais... É, que tá mais adequado. A planta eu sei que não vai sofrer, tá? Amor, que legal, tem abacate. Tem abacate, quero ver se vai dar, né, abacate? Ó, já tô vendo. Tem vários aqui. Vários? Então quem sabe vai dar abacate. Tem muito abacate aqui, gente. Depois a gente vai percorrer aí e fazer uma mandada aí. Olha, gente, não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Aqui é uma terra preta e solta. Tá vendo? Dá pra ver. Dá pra ver, legal? Dá. Bem legal? Marrom escuro, né? Então, o que eu plantar aqui... Ó, aqui é uma abóbora que morreu, capaz de até nascer algum aqui. Então, o que eu enfiar aqui nessa terra, ela vai dar. Porque ela já tá boa. Aqui embaixo já pegou um pouquinho da terra vermelha. Mas aqui já dá uma planta, aqui já dá uma muda que eu trouxe. Então, uma terra bem escura e soltinha, que é a terra boa, né? É. Aqui já chegou na vermelha, mas aí eu vou puxar a preta de cima para plantar. Eu não lembro quantas coisas que eu trouxe, mas... Tem bastante. Tem bastante coisa, né? Então aqui eu vou botar as alfavacas. Então, gente, lembrando, essa terra já está boa. Então eu só vou colocar a muda aqui e vou puxar ela... E vou puxar a terra de cima, terra preta de cima, tá? Vamos escolher qual que nós vamos plantar aqui. A primeira escolhida foi essa alfavaca aqui. Aí, pessoal, eu fiz o buraco, tá vendo? Já tá na terra vermelha. Mas aí que eu vou fazer? Vou puxar um pouco da preta pra ela não... pra a raiz não pegar na vermelha. Vou botar aqui a alfavaca. Tá conseguindo filmar? Tá aparecendo só a planta, tudo bem, né? É, e agora eu pego a terra preta que tá aqui em volta e chego nela. E aí, ó, dou uma apertada aqui. Tá plantada, espere a alfavaca, gente. Tá firme. Agora o que eu vou fazer é jogar um pouquinho d'água. Depois que eu acabar, eu tenho que descobrir onde que tem uma manga. Já vi, já tem uma torneira. Tá, já sei. Aí eu vou vir com o balde e jogar aqui. Tá. Essa terra eu trouxe lá de casa. Vamos plantar mais uma aqui agora. Vamos. Aqui tem um hortelã, capim-limão. E agora, opa! É manjericão? Agora é manjericão. Esse manjericão eu vou plantar aqui na ponta, que eu acho que essa terra aqui... Ele tá muito grande. Nossa senhora! Ai, gente, desculpa. O mosquito tá me comendo aqui. Aí eu jogo um pouquinho de terra no fundo, escura. Daí eu venho com ela aqui, que eu espero que vai dar certo. E jogo um pouco de terra preta por cima. E de novo, aperta o pé. Aperta a terra, tá? Espero que ela não vai sofrer. Agora nós já estamos no outono. Já não faz aquele calorão, né? Tão forte. Então eu acho que ela vai aguentar. E aqui é serra, gente. Nós estamos mais de 1000 metros, mais ou menos. Mas não tem mais. Agora não tem.
Eu pensei que tinha mais coisa para plantar aqui, não tem. Bom, vamos plantar a erva cidreira, vai. Nós estamos mais alto do que a outra casa que a gente estava. Estamos. Então, normalmente aqui eu plantaria um outro alfavaca, mas eu não trouxe elas. Então eu vou plantar... Não quer deixar o espaço para trazer amanhã? Essa erva cidreira aqui. Oi? Ó, tu falei para vocês, né? Ai. Corta isso aqui, nós usamos para fazer chá. Leva para deixar. É, e agora enfia fazer isso aqui. Fazer suco com limão. E agora enfia aqui. Bom, agora eu não sei o que eu vou plantar. Ah, vou plantar o hortelã aqui, vai. Isso. Esse hortelã aqui é bem sem vergonha mesmo. Eu acho que... Parece que todo hortelã é sem vergonha, né, amor? Que é, pega fácil. Todo hortelã pega fácil. Alastra. Isso aqui vai... Daqui a pouco ele toma tudo aí. Maravilha. Então, deixa eu falar o que eu tô afim. Com o tempo... Eu vou pegar isso aqui, que é um barranco, ó. Deixa eu filmar daqui, ó. Deixa eu pegar isso aqui pra ver. Aqui é um barranco e eu vou começar a tirar tudo que tem aí. Agora tem abóbora, mas eu vou começar a tirar e vou plantar nesse barranco aqui. Nossa, olha o tamanho da abóbora que tem ali, gente. Gente do céu. Olha que linda. Tem que plantar essas ainda. Então, essas outras agora são o poejo, que eu acho que eu vou plantar ali também. É, não, depois eu vou procurar outro lugar para plantar. Ah, já sei. Betalha. Eu vou plantar na ponta de lá, depois eu vou plantar aqui, ó. Nessa ponta aqui. Aí ele espalha para lá. Tá, vou só deixar meu chazinho aqui que eu vou fazer então. Capaz dos pedreiros pisar em cima, mas... Depois a gente traz mais e planta em outro lugar. Vocês viram que é bem à vontade, né, que eu tô plantando poejo. Isso aqui não dá pra errar, porque ele, ó, ele vai vir. Nossa. Gente, com certeza ele vem, tá? Agora faltou duas plantas, que é, uma é a como é que chama essa mesmo? Bertalha. A Bertalha, é. Ah, tem que ter outra erva cidreira, ó. Bem que você falou. O quê? Que tinha mais de uma. É, tinha mais de uma. Vamos cortar a folha dela. Vai botar no mesmo lugar? Não. Então, esse aqui é legal. Quando a gente tem mais de uma muda, é legal plantar em lugar diferente. Porque se ela não gostar de um canto, pode ser que ela goste do outro. Legal. Ela vai se dar melhor no outro. Então, vamos jogar ela aqui, ó. Aqui tá até melhor que lá. Ai, nossa, é mesmo. Tá escura. Tá toda pretona. E a erva cidreira é boa de... Só que aqui eu vou botar um pau para verem que eu plantei, né? Porque aqui não tá aparecendo. Deixa eu catar um pau ali. Pegar um. Ó, como que tá mole a terra. Bom, mas aqui pelo menos acho que já viram que tem alguma coisa plantada. É, tira isso. Isso aí é o quê? Isso aqui é o pé de abóbora que também tá cortado. Mas não tá morto. Ô, gente, agora vamos fazer uma coisa que eu nunca fiz na minha vida. Que é tentar tirar uma batata de acom. Vamos ver se a gente consegue. Isso aqui é uma muito pequena. Vamos ver se tem uma maiorzinha aqui. Ah, eu vou arrancar o pé aqui, ó. Amor! Não. Ah, aqui, ó. Depois a gente planta em outro lugar. Aqui, ó. Ela cresce mais, eu tenho certeza. Olha lá, amor. Ela cresce mais, eu tenho certeza. Aqui deve ter... Ah, aqui tem mais também, ó. Ah, nossa senhora! Só que ela aqui já passou muito tempo, eu acho que ela não tá boa. Depois nós vamos comer ela em casa aqui. Então, essas mudas aqui, elas não perdem. Eu vou deixar elas aqui na sombra, depois a gente vai plantar quando tiver mais tempo. Eu vou deixar elas aqui, ó. Então tem que avisar, né, eles pra deixar aqui pra gente. É, aqui não vão tirar, não. Ah, vou deixar encostado na árvore ali. Eu já vi o seu caminho. Põe no balde aquela. Ô, seu Carlinho, essas mudas de aconda aqui, eu ranquei agora. Se eu não plantar agora, não morre não, né? Não. Então eu vou deixar aqui na costada do jabuticabeira. Ah, não, ela resiste bastante tempo. Vocês já pegaram o que vocês queriam de aconda? Já. Ah, então tá bom. Que aí nós vamos plantar. Daí eu replanto em outro lugar. Tá bom.
Bom, ele acabou de falar que elas aguentam, então nós vamos plantar elas em outro lugar, em outro dia, porque aqui já é bem sombreado, né, nesse lugar que a gente está. E aí, então, quanto menos coisa tiver, é melhor para não competir com as plantinhas pequenas. Uhum. Vamos ver se tem mais alguma aqui. Ixi! Ó! Nossa senhora! Mas não sei se isso aqui tá bom, viu? Capaz que já passou. A gente não entende, vamos levar. A terra aqui tá boa, viu? Tá mesmo. Tem mais aí. Ah, esse aqui parece gengibre. Gengibre mesmo. Eita! Tem até um gengibrinho. Tem que proteger ele aí, amor. Tá muito sozinho aí. Então depois desse acon a gente leva pra casa, vamos ver se dá pra comer. Eu acho que ele já passou. Põe num baldinho desse aqui. Se tiver bom, a gente distribui lá pros vizinhos, que é muito. Esse pequenininho tá bom, mas os velhos... Amor, mas aqueles que tem ali, você não vai tirar pra levar? Os pequenininhos? Não. Que tá na raiz? Ah, depois eu pego os pequenininhos lá. Bom, agora eu queria mostrar pra vocês que eu quero plantar. Onde que eu vou plantar? Bertalha. A Bertalha. A Bertalha precisa de um lugar aqui na nossa região um pouco mais ensolarado. Se não fosse fazer o deck ali, eu ia fazer para ela trepar ali. Mas eu não estou vendo muito bem um lugar de sol aqui para colocar ela, não. Acho que aqui bate sol de manhã, não bate? Então você sabe o que eu vou fazer? Se o sol está batendo lá à tarde, ele bate aqui de manhã. Então, mas eu vou fazer o seguinte, gente. Eu vou colocar ela no lugar que eu acho que é o melhor para essa região aqui. Eu vou colocar na ponta da horta aqui, ó. Tá. Espera eu chegar aí, tá? Tá bom. Não tem pressa, não. É porque eu não quero ficar pisando no fofinho do canteiro. É. Tá certo. Pode ter coisa até nascendo. Gente, eu vou plantar aqui e eu espero que ela... Ó, que terra boa. A terra pelo menos tá boa. E aqui me pareceu um lugar que é bem aberto de sol. Olha, você viu, quanto mais pra cá, melhor a terra. É, parece mesmo. Aí, ó, vamos ver o que vai dar. Isso aqui depois a gente vem com a água, joga aqui. Então, gente, a Bertalha, como vocês sabem, é uma trepa, ela precisa de algum lugar pra trepar, pra se apoiar, na verdade. Então, depois, se ela se der bem aqui, eu acabo colocando ela em outro lugar. Ah, tava esquecendo, aqui, ó. É, do bolso. Do bolso, tem uma xixe de gringo, uma xixe do reino. E tem uma outra ainda. Tem a outra Bertalha ali também. Então eu vou plantar aqui. Vamos ver o que vai dar. Agora eu tenho que lembrar que eu plantei aqui, né, gente? Então eu vou ter que cercar com pedrinha, talvez. Escreve no lugar, Bertalha, maxixe. Não, aqui, ó. Fica... Vamos plantar aqui, ó. Eu vou plantar. Os machixes aqui. Os machixes aqui. E a outra Bertalha. E a Bertalha ali, é. A Bertalha vai sair mais, porque tem mais semente dela. Ó, tem um monte aqui de semente dela. E seja o que Deus quiser, né? Porque não dá pra... Deus vai querer tudo. Não dá pra... Então agora aqui tem que marcar esse lugar. Eu vou só olhar no filme, amor. No filme. Ah, tá bom. Eu espero que eles não vão pensar que é lixo isso aqui. Avisa já. É, eu vou avisar, é. Não, tá muito bonitinho pra ser lixo. Tá bonitinho, né? Eu precisava de uns pauzinhos, talvez. Agora falta... Gente, isso aqui é o copo de leite, mas eu dei uma olhada de longe, eu já vi que tem plantado aí. Então eu não vou fazer muita questão desse copo de leite plantar certinho. Eu vou colocar ele... Vamos colocar ele lá naquele canto lá? Você que sabe, amor. Vamos. É só, agora nós vamos regar as plantinhas que a gente plantou. Onde é que tá a água? A mangueira tá ali, ó. Ah, tem uma mangueira? Tem.
Ah, então vamos lá. Começar pelo poejo, a verdalha, aqui as sementinhas. Na verdade eu devia regar com... Na verdade eu devia regar com regador aqui, porque esse aqui é muito forte, o negócio é arrasta a semente. Vamos trazer amanhã. Né? Então o certo é regar com regadorzinho, com chuveirinho, tá? Isso. Quando é sementeira, tem que regar com cuidado. Amanhã a gente traz. Tá ficando Mas escuro. Essas daqui pode colocar bastante água e não tem problema, tá? Isso aqui, quanto mais água, melhor. Não tenha medo de molhar demais, porque nessa hora as plantas precisam de água quando elas estão mudando de casa. Hoje não tá aquele calorão, então tá legal. Amanhã a gente vindo aqui de novo e colocando mais água, beleza. Bom, agora eu vou lavar minha mão e nós vamos conversar. Conversar não, nós vamos pedir para entrar dentro da casa para mostrar a casa, que vocês devem estar morrendo de curiosidade, né? Mas você acha que a gente mostra a casa agora? Mostra. Então tá bom. Não precisa mostrar bonitinho. Não, porque não tá ainda do jeito que a gente quer. Tem alguma coisa que a gente vai tirar ainda. Mas a vida como ela é. Né? Aí pessoal, essa aqui é a nossa nova casinha, que ela não está arrumada ainda, a Adriana não queria mostrar. Algumas coisas não vão ficar aqui, que são da dona da casa, algumas então não está do nosso jeito ainda. É, mas eu queria mostrar o espaço, né? É. Isso aí. Então, aqui era uma varanda que o seu Carlinho colocou vidro e colocou porta. Então aumentou um espaço aqui na casa, né? Que eu achei bem gostoso. Ó. Essas cortinas. A gente pode estar aqui dentro, protegido do frio, porque no inverno é muito frio, mas também olhando não essa belezura. Não perde a paisagem, né? Aqui, ó, gente, dá pra pôr uma rede aqui dentro. Essa mesa não vai ficar aqui, essa mesa vai sair. E vai ficar uma mesa pequenininha. E vai ficar um fogão aqui. Por quê? Porque ali onde nós vamos mostrar pra vocês, que é maravilhoso... É, deixa eu só falar um pouquinho mais daqui, que é o seguinte. Esse lugar, ele tem... É telhavan, tá vendo, gente? Não tem forro. Aqui vai ser só a cozinha, né? É, aqui vai ser minha cozinha. Olha que gostoso, tem duas cubas aqui. Vai ter meu fogãozinho ali. Ali vai, a Adriana quer botar um fogão. O fogão já tá aqui, né? Sim. Nós só vamos mudar pra cá. Quero mostrar a vista daqui também, ó. Pra gente tomar o cafezinho da manhã aqui. Ó, gente, aqui tem mais pequena varandinha. Com essa vista que dá aqui pra fora, com esse maravilhoso pé de abacate, que eu espero que dê abacate. Aí tem o ipê também, junto com o abacate. Aqui é a janela de uma salinha, depois a gente abre aqui. É, depois aí a área íntima, né? É. Aqui é a área social. Bom, a cozinha... Aí, olha o mesão, gente. Esse mesão vai ficar, não? Esse mesão vai ficar. Ah, esse que fica, né? Esse é o mesão de passar o dia conversando, comendo, batendo papo. Legal. E olha aqui, gente, a maravilha. Aqui tem outra pia com torneira quente, porque aqui a água é gelada. Esse fogãozinho a Adriana vai levar pra lá. E esse fogãozão é o meu fogão. Você viu, amor, aqui pode ser a mesa que você queria, pode ficar aqui. Claro, é. Porque vai tirar o fogão daqui. Com certeza, ela vai ficar aí mesmo. Essa janela aberta pra você ficar o tempo todo olhando as coisas. Uhum. E jogando o orgânico por aqui. É, posso fazer minha compostagem aqui embaixo. Compostagem aqui já. Também, ó. Então aí não vai dar, porque aí vai ser o deck, né? Aqui vai ser o deck. Ah, aqui é o deck. É, deixa eu mostrar aí. Aqui vai ser o deck, gente. Tá? O deck vai sair do quarto, mas ele vai vir até lá. Vai pegar um pedaço. E aqui a vista da cozinha. Olha as flores, gente. Com a pedra do queixo d'anta lá no fundo, gente, à esquerda. Vai em cima. É. Beleza? Ó o fogãozinho. Com três bocas, igual o meu que eu tenho lá, né? E um forninho beleza, daqueles fornos que são classe A, porque é de ferro fundido. Cozinha com bastante armário, né? Porque nós mudamos com panelas e roupas e comida. A gente não tem móvel. E a gente anda andarilhamente, né? Somos ciganos. Geladeirinha, vou tomar água. Geladinho. Ai, que delícia. Uma das melhores coisas aqui é a água. Vamos entrar na área. Vamos entrar... Na área íntima da casa. Deixa eu acender aqui. Oh, mas tem bastante luz. Não, você acendeu a luz da cozinha, viu? Não precisa de luz aí, não. Não precisa de luz aí, não. É. Não, tá bom. Aqui tem uma salinha. Aqui
Aí vai ser a dispensa. É uma dispensa. Vai guardar a ferramenta do Chico, né, amor? Umas coisas. Não, aí vai guardar comida. Jura? É, comida e ferramenta. Ah, tipo assim, saco de farinha fechado. Comida vai ter espaço na cozinha. É? É, tem muito espaço. Bom, então sei lá o que vai ser ali. Aqui, o nosso quarto, eu já nem tô achando tão pequeno, viu? O colchão? É. Dá pra gente se virar um tempo. É. Mas dá uma... Mas tem um embaixo? Gente, olha o tamanho... Não, é um só. Tem que ser maior mesmo. Gente, olha o tamanho do quarto. É maior que o da Alexandrina, eu acho. Olha a nossa vista da janela do quarto, onde eu ficar namorando aqui na janela. Isso também vai abrir, que vai pro deck, né? É, isso aqui diz que vai botar uma porta ao balcão. Olha as montanhas. E essa vista maravilhosa que tem aí pra baixo. Então aqui vai ser o deck também, gente. Ali tá a hortinha que a gente acabou de fazer. Aquela antena parabólica vai embora. Não vai ficar mais lá, não. Banheiro? Bom, aqui o banheiro da suíte. Banheiro enorme. Forradinho, porque aqui no inverno a gente precisa de um lugar bem isolado. Banheiro bem grande, espero que a gente põe colchão. É, dá pra dormir um aqui no banheiro. É. Bom, esse é o nosso quarto. E agora? Agora... Bom, nós não mostramos, né? Na saleta tem dois sofás, que acho que vai ficar, né, o sofá? É. Acho que vai. Vai, esses vão. Legal. Aqui vem um outro quarto, que a gente não sabe se vai ser seu escritório, né, amor? É, isso aí a gente vê na hora. Que esses vão, eles vão ficar e a gente tem... vão ficar também vários colchões. Esse colchão é duro, que dá pra... Não, tudo mole, né? Todos são mole. Parece que esse aqui esse é último melhor. É mais durinho. É. Esse é duro, esse é bom. Eu dormiria fácil, mas a gente pode pôr em cima daquele. Depois a gente vê. É. Bom, então esse quarto talvez seja o escritório do Chico. Aqui tem outro banheiro. Ah, banheiro aqui. Outro banheiro. Mais um banheirinho. Legal. Grande, né? É legal que os banheiros aqui são grandes. Geralmente as casas de roça, os banheiros são pequenos, mas aqui são grandes, né? É. Legal, não sei porque que eles fizeram assim, mas tá ótimo. Aqui tem outra saleta. E aqui... aí é uma saleta, só que um sofá vai sair daqui. Um vai daqui pra lá pra fora, pra área de... Não, vai entrar aqui, porque aqui vai ter televisão, quarto. Televisão? Aqui vai ter televisão? Aqui vai ter televisão e aqui vai ser o quarto da Luísa. E agora, olha a maravilha que é esse piso, gente. Cimento queimado. Isso aqui pra mim é um luxo. É. Esse quarto é o menorzinho, né? Ele dá... Menorzinho. Ele dá aqui pra... Pro lado de dentro. Dá pro limãozinho, dá pra área de serviço. E aí, tá visto na casa? Aí... Tem mais alguma coisa pra mostrar? Aqui vai ficar um sofazinho só. Ah, agora que eu vi ali, tem uma janela, né? É a janela que dá pra... Mas será que dá pra lá? É, dá. Ah, eu acho que eu tenho vontade de deixar a janela aberta sempre, né? Pra você olhar lá, você quer que eu abra? É, não, acho que fica legal, né? Vai lá, então. Vamos ver. Acho. Deve estar colado. É, deve estar colado porque ninguém abre, né? Ah, olha que gostoso. Ah, eu acho que essa janela tem que ficar aberta sempre. Ah, porque essa salinha é muito apertada, né? Legal, gostei dela. Não, mas tá bom, deixa assim, só pra ver se abria, né? Legal. Sabe que a gente podia dar uma andada, colocar a bota de novo e mostrar um pouquinho daqui em volta? Eu queria ver aquele lugar lá embaixo. Vamos descer lá? Vamos. Então vamos colocar a bota e vamos... Você consegue descer aqui, amor? Consigo. Vou devagarzinho. Ai, gente, nós estamos explorando aqui, não sei nem como que anda aqui, mas parece que amor, tá limpo. Aqui já podia fazer alguma coisa, tipo assim, uma igrejinha. É, e é o galinheiro, era o galinheiro. Não, mas se tirar tudo, pode ser um santuáriozinho, não pode? Pode, claro, sempre dá pra fazer alguma coisa. Tinha que capinar um pouco aqui, aí ficava... Então, amanhã eles vão roçar aqui. Ah, você devia andar com um pau aqui, amor, porque senão... Pois é, né, aquele meu pau. É, você precisa achar um pau aí. É, mas vamos por aqui? É, vamos andar por aqui. Ó, gente, isso aqui tudo vai ser roçado amanhã. Não, vamos pra direita, pra direita. Vamos pra direita, isso.
Olha, aqui é uma área super gostosa. Barulho de água. Bananeira. As bananeiras. Olha, tem bem água aqui, hein? Vamos ver. Também tá bem coberta. É, mas ela tá correndo ali. Tá aqui, ó. Aqui, ó. Olha. Isso aqui, quando a gente quiser relaxar, a gente vem aqui perto desse lugar. Olha que delícia. Olha aqui essa árvore, amor. Oi? Deitar aqui, ó. Embaixo dessa árvore. É, essa jabuticabeira, isso. Puta merda. Será que ela dá jabuticaba? Deve dar, não, viu? Pode falar puta merda, né? Pode. Será que ela dá jabuticaba, amor? Olha que coisa talvez bem dê. Linda a gente deitar aqui. Olha que visão, amor. É. Olha ali. Aqui é gostoso, viu? Aqui acho que é bem legal mesmo. O único problema é pertinho da estrada ali, né? Mas... Não, aqui não passa quase ninguém, amor. Não, né? Não. Que linda. Essa é aquela linda que a gente vê da janela. É, isso é. Olha que linda aquela ali também. Aí. Ó, gente, aqui é a vista da casa de baixo. Essa é a construção aí embaixo. É o chiqueirinho. Aqui eu não sei o que que era, parece que era alguma coisa que deixava algum animal preso, né? É, um quadradinho aqui. Um quadrado, que aqui a gente pode fazer, plantar um maracujá. Aqui fica bom pra Bertalha. A Bertalha fica legal aqui, né? Porque essa planta, o que é isso aí? Eu preciso ver esse fio, da onde que vem essa energia aqui, pra saber se esse fio vai continuar aí ou não. Porque daí a gente já tira isso aí. Aqui é mais limão ou é laranja? Não, aqui é mexerica. Caraca. Esse aqui vai dar. Esse aqui vai dar mexerica. Como tem bem coisa. Vai dar bastante mexerica. Eles falaram de um pé de limão também que tem aqui pra baixo, que eu não sei onde é. Vamos ver se acha aqui. Ô, louco. Esse aqui é um pé de limão, sim, só que não tem nenhum limão. Está mostrada a casa. Mostra bem a goiaba para Lulu. Ah, não tem nenhum bicho. Mas tem que subir na árvore, Lulu. Chico vai ter que subir pra gente. Mas se tiver bicho, eu não estou vendo. Dizem que faz bem pros olhos. O bicho? É. Então tomara que tenha bicho. Eu quero continuar enxergando para fazer muitos filmes até morrer. Tchau, gente. Eu acho que eu vou colher mais uma goiaba. Tô vendo uma bonita ali. Olha naquela também, não dá? Quer colher nessa? É que eu tô vendo que tá nessa melhor. Ah, então vai, vai. Olha, gente, olha isso. Tem certeza que você não quer, amor? Não quer, não. Aqui a gente não vai no mercado, gente. A gente vai no...